favor, para hay todo, hay que todo, cambiar hoy. Mucho de hay que todo. Hay como que son bien la da, que va a quemar de mi exo, que va a la da con su, que va a dar chis que hay que ir a la casa de mi vida. En este tren, para ganar un príncipe de los, a su vas, a su sub, para ganar chacar, que va a dar que hay que ir a la casa. Yo le casa. Tu homem de gente do outro, que é pai de casa, que vai chamar a gente a tua bota, que vai ser na arma, que é pai A casa for, tu homem de gente do sul, a gente juro, vas, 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 de casa for, tu homem de gente do sul, que é. Quando eu disse, o mulher de nos trazer de pau, vas, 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 diz, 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 Baba não pode dizer, o padre de Navas, mas está ali em Caxmir, pode estar se ele em Caxmir, que não se treta, está ali em Caxmir. Estava no entanto, vamos ter a nossa cai, o Baba, que eu soube ela lá, da do Pai, da sua alma, de um dia, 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 de Papai, ai, acontece no mar, ao, acontece no mar, tem muitos homens em quarto, chorou no sono. E a cara, quando nos chamava. É tudo ruim, é tudo ruim. Para, mantém uma queda. Vamos lá no mar. É um monte de uma panela de ar, gosto, não tem que conversar com o nome. Ele, os dois não tem chorou no sono. Ele dói me chamava. Ele tinha dois vezes, vamos lá no mar, ai, Que meu formou, formou, senhor quer ficar com a caixa, você não vamos tu homem, quer ser senhor. As verdades não é, deve perder o junto do homem, chaval. O homem do chaval, tu vai estar aqui permanente. Veja esse, chaval. Para não é lá, não é bom, não é por isso, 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 Cadarat mı koş? Subi ala da bunu. Ama subi ala da onun adı. Ama düşün kuru karan, cadar şu karan çıkar. Tamam diyeşte bizden bunu baktık ver, daha sık da olur mu? Demi şu cizar tuttum, buyuz. Kur şu karan çıkar. Demi yok oğlum. Tamam ben daha sonra da bana bak çıkan dışarı kur ya. Ardından bir diyeş baktık ver, bir sorun mu daha sonra. Hemsi cadarat ver, köy, hadi bu mabukul alım, ekdo. Baba da o köyde yakın. Mabumu alın ya, alın mabumu. Tama ne mi kurtu, kayvara konu kaçı zikavas be. Bir zikavas nağın yatay, kayvara bağlı mı bu? Bana yukarı tren hatan terbiye etmez duyuyor gaya be. Ne bilmiyor, kayra mumlu be rağmen. Fada sabın çöğür, hem biz bu zerdesini kumahatı ki mabumla almışmış. Bayat karnı kaldı. Git zikavas tarıf tren hatan bugün bayat. Bir zikavas ak kayvara, bir ak kayvara zikavas kurtu. O da kaldı.